vídeo muito especial. Tenho aqui a minha mãe e a minha avó, ainda falta a minha madrinha. Hoje vamos cozer pão. Já temos a massa feita, já temos ali o pão todo pronto a ir cozer. Eu já vos mostro como é que ele ficou. Hoje estamos aqui em casa da minha madrinha, temos ali o forno de lenha. A minha avó andou a preparar para irmos agora cozer. E eu vou-vos mostrar mais ou menos como é que se faz o pão caseiro cá em nossa casa. Espero que gostem deste vídeo. Pronto, a massa já foi amassada. Eu não consegui vir cá mostrar-vos porque estava a fazer outra coisa. Agora já estão aqui. Já está aqui o pão todo moldado, pronto para ir cozer. Também temos aqui... Estas são quais, mãe? Estas broas? São umas broas de levedar. São umas broas de levedar. Ainda não estão... E há outras. Estão a levedar, ainda onde? Não estão amassadas. E temos aqui o forno. Deixa-me passar por esse lado. Tira lá, filhota. A minha Alexandra está a aprender, não é, filhota? Esta é a minha madrinha que anda com a esfregona na mão. Estas estão a levedar. Estão a levedar com um pano e com o chile da dona, que é bastante brava, pretende levar um chile de uma pessoa brava para levedar. Que é para crescerem mais. Pronto, agora a minha avó está aqui a arranjar o forno. Porquê é que tem que se limpar com isso, avó? Que é para não ficar... A avó fala, vá. Sujo. Diz lá, avó. É para não ficar cinza, agarrada... O pão. O pão. Ok. Vá. Oh, mãe, diz, filha. Está aí em cima. Pode dizer que estou a construir um brinquedo. A Alexandra está a construir um brinquedo. Que a Alexandra descobriu no sótão da tia muitos brinquedos quando os primos eram pequenos. Agora temos uma pá. Chama-se pá, não chama, avó? Uma pá e põe-se o pão lá dentro e molda-se e faz-se um corte. Quem quiser. Quem quiser. Ele teve a levedar quanto tempo? Meia hora? Sim, talvez. Faz. Mais de lado. Mas não ponhas, não, deixa-me um corte. Eu ponho de lado. Quanto tempo é que ele fica a cozer? Também outra meia hora. Sabes que ele tem borrado com ele. Pois é, vais metê-lo todo ou vais fazer a mesma? Sim, sim, vai tudo. Vai tudo. São só 2 quilos. Ficou ao contrário. Vou invocar. Não fizeste nenhum com chouriço? Não. Então, não estava cá. Com esta massa, se quisermos rechear, também podemos pôr chouriço ou bacon. Ou quisermos rechear ou fazer pão de cebola. Basta colocar na massa e moldá-lo e deixá-lo depois levedar assim. A massa é só feita com farinha, com fermento e com água, não é, vó? Sim, sim, sim. E sal. E sal. Sal. Do pão. Sal do pão? Sal? Sal. Normal. É o pão, o pão. Ah, o pão, sim. As brigadeiras não. As broas. Depois eu ponho-vos lá a receita das broas que eu já tenho no blog. Depois eu deixo-vos a receita completa. Farinha, mas não foi... Vocês estão a ver aqui esta farinha, mas não foi esta que se fez não, o pão. Não. Foi uma farinha que se comprou ao quilo. Nós até costumamos comprar numa padaria. E o fermento também é com fermento padeiro da padaria para fazer este pão. Ai, tanto... Era para te filmar. Vá, podes tirar. Acabadinho de sair. Posso falar, hein? Posso falar ou não? Diz ao teu filho para vir cá buscar os panados. Filma aquela que está pronta a amassar. Ah, mas isto é das broas. Isto havia de ser outro vídeo à parte. Pois, então aqueles aqui já estão a levar. Vou já amassar. Não faz mal, eu depois faço tudo junto. Sim, sim, mas a gente chama. Olha aqui esta. Eu já há bocado gravei esse. Eu gravo só depois quando for... Ah, estão geladinhos. Pois deve ter. Minha irmã quis pôr aqui água a ferver e mais comprei uma petija. Olha, está tão giro. Porquê que queimou só ali de um lado? Mas comprei uma tija de gás, mas vai ir lá. É a menina. Chama-lhe menina. Ali aquela coisa. Lindinha, anda cá, lindinha, olha aquela. Aí é a menina.
Pedrinho! Olha o que a tia fez para ti, meu querido sobrinho. Neto, sobrinho. Olha, neto. Por aqui, mas cuidado que está. Tem gordura. Já temos aqui o pão. Houve um que já comemos quentinho, mas isso eu não tive a oportunidade de vos mostrar. Este agora já está feito há algumas horas. Vamos depois também experimentar torrado, que eu gosto muito deste pão torrado, fica ótimo. Como vem, fica com uma consistência bem densa. É um pão muito saboroso, é um pão muito bom. Eu acho que é bastante trabalhoso, pelo menos pelo facto de acender o forno. Demora muito tempo e dá bastante trabalho. Mas é daquelas atividades que compensa fazer em família, acho que é muito compensatório. É uma coisa que é muito boa aprender com as pessoas mais velhas e é uma coisa que nos dá muito gosto de fazer. Espero que tenham gostado deste vídeo e até uma próxima. Já temos aqui o pão. No dia seguinte, com umas torradinhas, ficou ótimo. Ele também estava bom simples, mas eu gosto muito deste pão torrado. Como podem ver, tem um excelente aspecto. Eu sou muito colosa com a manteiga.